dia pra você, brasileiro, de qualquer parte do mundo que também tá recebendo nossas imagens. Eu acho tão bonito falar isso, mas eu sei que tem muita gente, né, que mora fora, que recebe nossas imagens. Então, olha, bom dia. Agora uma perguntinha, você sabe por que que o Brasil se chama Brasil? Hein, brasileiros? Por causa de uma árvore chamada pau-brasil. Em 1500, quando os portugueses chegaram por aqui, ficaram impressionados com um montão de árvores pau-brasil que encontraram. E os índios ensinaram que o pau-brasil era pau para toda obra. Dava para fazer arcos, flechas e até uma tinta vermelha muito forte. Falando nisso, sabe que dia é hoje? Dia do pau-brasil! Uma boa data para lembrar que a gente precisa cuidar das nossas matas. Para os próximos brasileiros respirarem o mesmo ar puro que os portugueses encontraram quando aqui chegaram. Horas pois, por que não vamos fazer isso? Hã? E aqui na nossa TV Xuxa, a gente está sempre descobrindo o Brasil. Tem dança de rua. A dança da zebra que virou uma luta. Mais tubarões de Fernando de Noronha. Fotos no quadro Eu Que Fiz. E desenho na sessão X. É isso aí, galera. Coloca um sorriso no rosto, porque a nossa TV Xuxa está no ar. Sessão X. Acredita que aquele lobo bobo que a Narizinho encontrou ontem é mesmo bonzinho? Vamos conferir. Por dentro do assunto. Paranauê. Paraná. Você sabe de onde veio a capoeira? Ela veio de uma dança africana lá da Angola. De um ritual chamado Ngolo. Ngolo quer dizer dança da zebra. Essa dança era usada pelos homens quando eles queriam conquistar uma mulher. Super romântico. A tribo fazia um concurso. O rapaz que dançasse melhor podia namorar com a moça que tivesse idade para casar. Quando chegou no Brasil, a dança da zebra virou uma luta. Como os escravos não podiam usar nenhuma arma, o jeito era se defender com o próprio corpo. Depois, a capoeira foi mudando. Foi ficando mais acrobática. E sabe o que mais? Antes de 1937, a capoeira era proibida no Brasil. Eles achavam que a capoeira era coisa de bandido. E que não tem nada a ver, né? A primeira escola de capoeira só foi inaugurada em 1953, quando um mestre famoso chamado Bimba fez uma apresentação para o presidente Getúlio Vargas. Ainda bem que essa bobeira acabou. Hoje tem roda de capoeira em tudo que é lugar. Em rua. Em praça. Em academia. Até na praia. Capoeira tem um pouco de tudo. É dança. É arte marcial. Cultura popular. Música. E brincadeira. Não é à toa que tanta gente está praticando. E não é só no Brasil, não. A capoeira está sendo jogada por todo o planeta. No Japão. Israel. Na Austrália. E na Europa. E por todos esses lugares, sempre vai ter alguém cantando essa melodia. Paranauê. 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 Paraná. Sessão X. Festival de Talentos de Dança de Rua. Vamos lá, quero ouvir, vamos lá. Dança, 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 dança de rua. Dança, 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 dança de rua. É isso aí, galerinha. Você que tá curtindo.
curtindo a nossa TV Xuxa vai curtir mais ainda e cheio de vontade também de participar aqui. Principalmente você que tem talentos. Gostaria de mostrar os seus talentos aqui. O que, que você faz? Fala aí, dança, canta, faz ginástica, toca algum instrumento. Bem, se você gostaria de se apresentar, se você está muito afim que todo mundo conheça o seu talento, já sabe, agora tem um espaço aqui. Entra no nosso site, fica vendo, se informando tudo sobre e aí você vai poder participar aqui, tá? Vou estar esperando você, ok? Agora, tem que ter no máximo 16 anos. E agora o Festival de Talentos vai receber um grupo que já existe há 6 anos. É o Estilo de Rua em Movimento. Esse grupo começou como uma companhia de dança e com o tempo virou um centro de capacitação de jovens. Amanda, Andressa, Camila, Moana, Regiane, Tainara, Douglas, Flávio, Jefferson e Paulo. Vamos lá, Festival de Talentos. Suar também, opa. Ah. Hoje a TV Xuxa falou de duas coisas bem brasileiras. A gente lembrou que é o dia de uma árvore muito importante, a árvore que deu um nome ao nosso país, o pau-brasil. Depois a gente falou da capoeira. Essa mistura incrível de dança, luta, música e brincadeira. É sempre bom lembrar das nossas raízes. É como regar uma planta que vai crescendo forte e bonita até virar uma linda árvore. Uma árvore com o mesmo nome do nosso país. Brasil! Ziu, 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 ziu. Tchau, galera. Tchau, Brasil. Brasil. Tchau, amanhã, nossa TV Xuxa, Xuxa, Xuxa.